O seu Madruga é apaixonado por você. O quê? Como? Toca! Papai! Toca! Ai, papai! Professor Girafales, eu não tenho culpa. Foi o seu Madruga que falou que é apaixonado por você. Chaves, eu vou na casa do seu Madruga pra saber se isso é verdade. É verdade, sim. Ele falou pra vizinhança toda. Inclusive, ele quer te pedir em casamento. Toca! Ai, toca! Vou lá na casa do seu Madruga resolver essa história. Seu Madruga, que história é essa que as crianças me falou? Me explique-se, ou eu quebro sua cara. Eu vou falar a verdade, professor. Eu estou completamente apaixonado por você. Todas as noites sonho com seus lindos olhos. O quê? Como? Seria obrigado a quebrar isso que o senhor chama de cara. Eu quero a minha mãe. Não bate no seu Madruga. A bruxa do 71 jogou um feitiço nele. Chaves, quantas vezes eu disse que a dona Clotilde não é nenhuma bruxa? É verdade, professor. Ela que fez o seu Madruga se apaixonar por você. Vai lá na casa da dona Clotilde agora e fala que eu estou chamando. Quero saber se isso é verdade. Não acredito em vocês. Não, vamos na casa da moça do 71. O professor Girafales quer falar com ela. Sim, gente, aproveita e fala pra ela desfazer da bruxaria que ela fez pro seu Madruga. Meu Deus, que casa grande! Parece um castelo. Será que a bruxa está aqui? Está muito silêncio. Vamos dar uma olhada. Dona Clotilde, aparece, por favor. Chaves, estou ficando com medo. Essa casa é muito assustadora. Eu também estou com medo. Parece que a bruxa do 71 não está em casa. Olha só aquilo. O que é aquilo? É uma chiforímpula. O que significa? É uma coisa que eu inventei. Isso aí é igualzinho, não é verdade? Chaves, pare de palhaçada. E vamos procurar a bruxa do 71. Vamos abrir aquela porta. Ela deve estar lá dentro. Chaves, estou com caras frios. Vamos abrir essa porta. Me ajuda aqui, Nuno. Vou nada. E se sair monstro daí de dentro? Por que você não foi com as crianças na casa da bruxa? Pra mim, por quê? Se eu não fiz nada? Agora você vai ver. Ai. Minha cabeça dói. Uai, seu app de vídeos curtos.